cada vez mais a saúde vem sem me comunicar. Eu tô aqui, mas eu tô aqui. Sobre processos coletivos e processos colaborativos de criação em 2010. E aqui, eu não sei, eu tenho a sensação que foi muito coletivo. Mas eu não sei, ele faz uma distinção entre o colaborativo, o coletivo. Eu queria que você falasse um pouco. A gente tenta sempre deixar claro que não existe um processo colaborativo, né? Existem N formas de fazer um processo colaborativo, não existe um método fechado, né? Então, cada um, de algum modo, cada processo vai ser o seu processo colaborativo. Eu acho que esse coletivo agora, aqui que a maioria dos integrantes do grupo tem 2, 3 anos, tem que pensar muito o que está fazendo aqui. Qual que vai ser a minha trajetória e como que eu vou levar esse grupo para frente num projeto coletivo. Todo mundo hoje pensa na sua carreira, no seu lugar, no que eu tô sempre o que eu tô perdendo, em vez de pensar o que tá ganhando, como esse dia aqui. Não são participações, né? É toda uma trajetória e uma clareza muito grande de onde se quer chegar, né? Que ele tem o tempo inteiro, meu público é esse. Então, o meu texto é para esse público. A gente é um grupo de artistas que, na verdade, trabalham, fazem outras coisas e a gente muitas vezes se sente, fala, poxa, eu não sei cantar, não sei a parte do corpo. E aí tem pessoas incríveis que, né, vendo essa trajetória toda, se aproximam e trazem coisas incríveis, fazem com que a gente consiga, por exemplo, cantar uma música, né? Ou fazer algum exercício corporal. Nada mais que um alvo. Um alvo móvel. Móvel. Você perguntará por que se estamos longe como um horizonte, se lá ficarão as árvores e o céu. Já não basta o pranto, nem a raiva. É como é que está a sua energia. Como é que está o seu tom? Como é que está o diafragma? Como é que está a coluna de ar? Porque é isso que manda a afinação.